Hoje é o Dia Mundial de Combate à Poliomielite. Sem registrar nenhum caso oficial nos últimos 33 anos, a taxa de vacinação contra a doença tem caído no Brasil. É isso mesmo, gente. O Jairo Nascimento tem mais detalhes. O Brasil não tem um caso oficial da doença desde 1989. No mundo, apenas no Paquistão e Afeganistão, a doença é considerada endêmica. Porém, segundo a OMS, os casos de pólio saltaram de 6 em 2021 para 29 até o momento. No Brasil, a taxa de vacinação de crianças de 1 a 5 anos contra a doença vem caindo. A meta anual da vacinação é de 95% do público-alvo. No entanto, neste ano, apenas 68,44% das crianças receberam doses da vacina, com quase 8 milhões de aplicações. A última vez que o Brasil conseguiu bater a meta foi em 2015, quando a taxa nacional da cobertura vacinal foi pouco mais de 98%. Apenas os estados da Paraíba e também do Amapá atingiram a meta neste ano, vacinando crianças de até 5 anos de idade. Recentemente, o Ministério da Saúde fez um apelo para que os pais responsáveis vacinem as crianças. Na semana passada, foi a vez de líderes de vários países se reunirem em um fórum organizado pela Organização Mundial da Saúde na Alemanha e se comprometerem a dedicar 2,6 bilhões de dólares para erradicar a paralisia infantil no mundo.